Chega batendo. Não, chega batendo. Não, que negócio de bater não. Que negócio de chegar batendo não. Sabe o que tu fez com o meu carro? Quero saber, seu filho. E pior que eu só vi depois, quando eu fui achar esse vídeo. Cê? Quando eu fui olhar, aí tu pegou um saco, que é assim, no capô do carro. Cadê pra me fazer todinho? Quando eu fui olhar, o capô do carro tá todo arranhado. O capô do carro tá todo arranhado, não saiu a tinta do vidro ali, ó. Não saiu a tinta do vidro? Passa ali o que sai, pô. Tem uns cantos que o cara passou tudo ali e não saiu. Passa, tá todo manchado. Passa ali o que sai. Isso é uma safadeza, rapaz. Então, o teu parecido não ficou assim, não. É pra te arrumar isso aqui. Aquilo ali foi pouco, eu vi com você. Tá indo aí, Claudio? Aquilo ali foi pouco. Quando eu vou fazer alguma coisa com ele, eu falo que não. Foi o possível pra não dar. Aquilo ali foi pouco pra isso arrumar. Ainda falei pra ele que ia arranhar. Eu digo o quê? Eu se eu fazer uma coisa pedir com o cara Claudinho, assim, olha, eu vou falar o possível. Sim. Pra não fazer nada no parecido dele, pra não danificar. Você sabe quando eu ciúmo com a buchinha, porque você vai lá. Aí tu vai, pega o saco, bota no capu e aí. É, pra se lascar, pra se arrumar mesmo, que eu vim pouco. Eu vim pouco, mano. Viu? Mas depois tu vai ver, tá todo arranhado, ó. Importa! Olha! Olha! Olha o perreado! Topo! Pra você aprender! É pra você aprender! Eu vou fazer o seguinte. Eu antes tinha pena de você. É. Tu tinha pena de mim, tu tem não? Eu tinha pena de você. Até agora eu tenho pena de você. Agora eu não vou ter pena de você não. Se eu fizer um negócio. Você, eu não vou ter pra você. Ah, vou botar pra arrombar em você também. Ai, que delícia! Fica com o cabo, né? É bom demais, Júlio! Vou lascar os outros, olha a cara dele. Você, vamos ficar calado. Vou lascar os outros. Aqui foi pouco, velho. Vou lascar os outros, você é bom. Tá. Ai, rapaz. O carro bem lavadinho, cara. Eu falei, sim. Era isso, arrombado. Sim, outra coisa, eu deixei pendurado lá pra você pagar. Quem vai pagar? Tá lá pra você pagar. Quem vai pagar é você. Quem vai pagar é Pelu, que foi ele que sujou. Eu? Sim. Foi o que sujou? Foi você que sujou. Quem mandou lavar? Quem mandou lavar? Tá, eu vim lavar, eu queria o carro lavado. Sim. Quem é o dono do carro? Eu. Sim. Ele acabou de falar, entendeu? Pô, eu? Não, eu que vai lavar, meu cara? Você sujou e nem arranhou. Ah, arrumou, lavado, rapaz. Como é que o cara faz pra tirar esse arranhão? Passa ali. Chega lá e passa ali. E é caro, não é barato não. É arranhão mesmo. Trabalho de um dia. Olha, passa ali, ó. Falei que entende essa sueta, era pra ter dito pra ele pelo menos era na. Não, mas eu falei, pô, mas ele tava achando gostoso aí. Fala que ele gostou, ele tava com a raiva, então o cara falou. Mas eu falei pra ele, ele foi de maldade mesmo, foi de maldade. Legal. Olha, vou dizer um negócio pra você. Diga. Um dia. Oxi, ele cantado de galo agora? É brabo. Fala. Você é brabo mesmo? Não, você diz o quê? Tu é brabo mesmo? Vamos entrar no cacete de nós dois aqui agora. Não, aqui não. Tô bravo com você agora. Não. Vamos entrar no cacete de nós dois. Não, não é negócio de papo, não. Vamos entrar no cacete de você aqui agora? Eita, a cabeça! Ei, é perigoso aqui em cima, hein? Ah, daí fica, fala aí. Aí, vamos lá. Aí, vamos lá. Oxi! Ele viu agora que. Olha, ele tinha mexido, não, né? Que assim. Não há, velho! Aí não, cara! Agora. Agora eu tenho medo da altura aqui. Tá uma coisa assim, né? Eu não, pô. Tem medo da altura? Eu não, pô. Ah, rapaz, já sei já o que eu vou fazer com você, né? Chama aí, velho! Tem medo da altura? Eu não, chama aí, velho! Sai daí, mano! Ei, o cabo é pequeno, mas é forte. Sai daí, mano! Ei, tem aquelas apostas do tambor, o cara botar lá no tambor? Sim, sim. O cara pegar ele no braço é rindo. Vai tomar no rapa lá. Vou pegar você no braço. Ai, peraí, ele não tá não. Ele armou, ele armou. Ele amou. Não, sem murro. Sem murro, cara, não tem murro. Não, eu vou dar mais. Aqui vale tudo. Não.
A régua, a régua, vai quebrar a régua. Bom, lá pra ele agora vai ficar puto contigo, quebrando a régua dele. Eu já tô puto com ele, já que ele não tá aqui. É porque ele veio pra cá, não trabalha, não? Não tá pagando ele também? Aqui, mas rápido também. Vai se lascar. Mas falar a verdade, vocês brigam. Se agarram, mas se amam. Não se agarra, não. Deixa agarrar. Eu vou fazer um negócio com ele aí, Claudinho. Esse negócio se briga aí. Claudinho, trazendo aí que eu vou logo, Claudinho. Tá se arrumando. Vamos mostrar aí a tora de macho. Tá se arrumando todinho, hein? Todinho, cara. Olha, fala o seguinte. Fala o seguinte, mostra aí pra galera aí como é que é o seu corpo aí, o seu biotipo de corpo. Assim, olha, galera. Os gatinhos pira. Olha, galera, pirilho. É um cara alchado, um cara heterossexual. Não é pra não, seu neto. Você é heterossexual, cara. Você é heterossexual. É não, seu filho da puta. Você é o quê? Eu sou um homem. Homossexual, né? Eu sou um homem. Tá vendo aí? Ah. Eu sou um homem. Homossexual. Eu sou um homem, mas sou um homem. Você não é heterossexual. Eu sou um homem, filho da puta. Eu? Porque assim, eu sou homossexual. Né? Eu sou homem, homem, eu sou homem. Eita, bora deixar lá comigo. Galera, deixa o like. Querido, querido, me joga na cama que se arrombada. É isso aí, galera. Os caras brigam. Cara. Mas se amam, né? Vai! Vem, vem, tá me jogando aqui com coisa. Manda a galera aí, deixa o like. Deixa o like, galera, deixa o like. Deixa o like no canal aí. Cartucho do canal, galera. Rapaziada, cara.